La evaluación de impacto busca cuantificar la relación entre la causa y el efecto de los programas públicos. Por esto, se inspira en el rigor metodológico adoptado por la medicina para tratamientos experimentales. Observando un grupo de unidades que serán estudiadas, separamos dos subgrupos distintos. El grupo de tratamiento, que recibe la intervención del programa que queremos estudiar, y el grupo de control, que no recibe la intervención. Analizando las diferencias entre los grupos, logramos medir la eficacia del programa. Esto es muy parecido a los experimentos en la medicina, que comparan la eficacia de los medicamentos en relación a los placebos sin el principio activo. Isso tem sido cada vez mais utilizado em ciências sociais e pode ser utilizado para responder perguntas como se um aumento de patrulhamento em uma determinada área conseguiu reduzir os índices de criminalidade nessas áreas, ou no caso, por exemplo, de programas inovadores, como tem sido cada vez mais aplicado o uso de câmeras corporais, se essas câmeras por si só, o uso das câmeras, estão associados à redução, por exemplo, de uso da força pela polícia. Esse grupo de controle ele tem a função de ser o que a gente chama de um contrafactual, mostrar o que teria acontecido com as pessoas que estão sendo afetadas por um tratamento na ausência desse tratamento de determinado programa. Un contrafactual puede ser elaborado a través de dos métodos. El método experimental separa unidades de manera aleatoria, reduciendo el sesgo de selección. Este es el método más robusto y se asemeja mucho a las pruebas clínicas empleadas en la medicina. Para los programas que ya están diseñados, el método cuasi-experimental busca identificar a través de métodos estadísticos el mejor grupo de comparación posible. Para a gente fazer a avaliação de impacto, a gente precisa de alguns passos. O primeiro que a gente costuma fazer é desenhar o que a gente chama de uma cadeia de resultados ou um modelo lógico. Nele, a gente vai especificar quais são as atividades de um programa, o que se espera com essas atividades, qual é o produto imediato delas, quais são os resultados desses produtos e, por fim, os impactos. Os impactos dessa forma são os efeitos de médio e longo prazo da política, do programa, e é a partir dela que a gente define os indicadores de impacto que a gente gostaria de analisar. A gente considera um conjunto de variáveis que nos permitem inferir diferentes dimensões de impacto. Então, por exemplo, numa avaliação de uso de câmeras corporais, a gente pode usar indicadores de uso da força, como uso de algemas de uma abordagem, que percentual de abordagens que se usou arma de fogo, mas a gente também pode usar como indicador o percentual de notificações à corregedoria, a percepção de segurança pela população, a avaliação da população sobre o trabalho da polícia, e com isso se monta uma série de dimensões de impacto. Los datos pueden ser recolectados a través de registros administrativos generados por la propia policía o por medio de la obtención de datos primarios, los cuales obtenemos de investigaciones específicas para esta finalidad. Otra cosa importante en una evaluación de impacto es el tiempo necesario para se evaluar impacto. Entonces, si a gente considera que en 6 meses a gente consegue comenzar a medir, por ejemplo, efectos sobre reducción de crimen, 6 meses es el tiempo mínimo que yo debo esperar hasta comenzar a medir para coletar os dados. Idealmente, a gente precisa também de dados da linha de base, que dados são medidos antes de um programa começar. Por fim, uma coisa bastante importante também é a gente determinar o tamanho da amostra, né? Qual é o nível de unidades que eu posso ter, que eu preciso ter para medir o impacto de um programa. É importante frisar que unidade pode ser um policial, um batalhão de polícia, uma área geográfica. Depende qual é o nível da intervenção. Eu consigo identificar indivíduos específicos que são afetados pela intervenção, essa é a minha unidade de análise. Se a minha intervenção afeta toda uma área geográfica específica, como uma delegacia de polícia, essa é a unidade de análise. De momentos onde a gente tem unidades, né, a gente tem muito mais unidades que deveriam receber um programa, mas uma capacidade inicial pequena é uma oportunidade para a gente sortear com quem a gente começa, e a gente pode pensar sempre nesse faseamento, né? Vamos testar em projeto piloto o início de um programa.
En primer lugar, necesitamos definir cuáles unidades son elegibles para el análisis. Después, con la ayuda de un equipo técnico, generalmente externo, con conocimiento estadístico y econométrico, utilizamos el cálculo de poder estadístico para determinar la cantidad de unidades necesarias para un análisis. Con la cantidad de unidades correcta y una buena selección del grupo de control, ya sea por sorteo o cuasi experimental, obtenemos un análisis de alta validez interna. Cuando el contexto en el que fue estudiada reúne condiciones institucionales y ambientales que pueden aplicarse en otros contextos, o sea, en un contexto más generalizado, podemos decir que tiene una validez externa alta. Si yo faço una avaliação muito pequena, un local muito específico, con condições muito favoráveis, a gente diz que esse é estudo que tem baixa validade externa, eles nos ensinam muito, pouco. Se a gente faz uma avaliação num grande departamento de polícia, com condições médias bastante similares à de outras cidades, esse é estudo que tende a nos ensinar bastante. Resumen de la clase. Una evaluación de impacto debe ser usada para orientar y justificar el uso de recursos públicos, evaluar programas de alto tenor de innovación, probar mecanismos específicos y diferentes diseños de intervención, implementar proyectos piloto. Para analizar la calidad de una evaluación de impacto, nos debemos preguntar si existe un grupo de control. ¿Cómo fue seleccionado el grupo de control? ¿Los grupos son comparables en la ausencia del programa? Para obtener más detalles, consulte la nota técnica de soporte.